Com relação ao item 22, voto por autorizar na forma da minuta em anexo a transferência da Dream Brasil Investimento e Participações S.A. para a usina de energia eólica Cutia S.A., a titularidade da central geradora eólica Green Cutia, com 14 unidades geradoras de 1,8 MW, totalizando 25,2 MW, localizada no município de Pedra Grande, São Bento Norte, no estado do Rio Grande do Norte. É o voto. Em discussão, em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Em voto com o relator, proclamo que a diretoria então decidiu pela transferência da Dream Brasil Investimentos e Participações para a usina Energia Eólica Cutia, nos termos do voto do relator. Próximo aí.